Vamos a João Pessoa, na Paraíba, falar com a rádio Arapuã FM. Washington Luiz, olá, bom dia. Muito bom dia a todos. Meus cumprimentos ao Secretário Nacional de Defesa Civil do Ministério da Integração. Secretário, queria saber, já que a Paraíba, graças a Deus, é um estado que tem o privilégio de não ter desastre de até exceto algumas chuvas e áreas de risco que passa aqui na capital paraibana e em alguns municípios do estado, às vezes dependendo das chuvas, dependendo das ocorrências climáticas, a gente às vezes é prejudicado, dentro de algumas ações que já vem com esse conhecimento aqui do estado da Paraíba. Eu queria saber o que o senhor tem, o que é que nós podemos, que a Paraíba pode disponibilizar através da secretaria nessas questões, bem como a utilização desse cartão, se é com o secretário, se existe um cadastro, como funciona essa sistemática aqui para o estado da Paraíba. Eu queria que o senhor pudesse fazer um breve relato e das ações, dos projetos que a secretaria tem para o estado em termos do assunto em pauta que agora está sendo desenvolvido pelo senhor. Meus cumprimentos e parabéns pela participação e a ação também do governo federal em proporcionar e dar mais condição para que as pessoas a cada dia, a cada instante, a gente possa desenvolver um trabalho melhor, principalmente no combate à segurança, à criminalidade, e bem como também os desastres naturais, que não são diferentes, e obrigado que nós estejamos sempre unidos com o objetivo de proporcionar dias melhores para a nossa população. Meus cumprimentos e fica aqui um abraço que faz no Sistema Arapuã de Comunicação. Eu acho, queria cumprimentar você, a todos os ouvintes aí de João Pessoa e do estado da Paraíba. O governador da Paraíba tem vindo de forma regular ao Ministério da Integração, tem feito reuniões com o ministro Fernando Bezerra Coelho, tem feito reuniões comigo também na Secretaria Nacional. Eu estive na Paraíba durante o ano passado por 3 vezes durante aquela fase mais aguda das chuvas e desenvolvemos alguns projetos inclusive de construção, de recuperação de casa. É a Operação Reconstrução que o estado da Paraíba está desenvolvendo, já foi disponibilizado na ordem de 25 milhões para o estado da Paraíba em razão dos eventos climáticos que ocorrem na região Nordeste numa época própria. Portanto, o governo da Paraíba tem trabalhado muito integradamente com a Defesa Civil Nacional, tem uma boa equipe na área da Defesa Civil do estado e eu tenho recebido relatos quase que semanais sobre o andamento e o acompanhamento das obras no estado da Paraíba. Com relação ao uso do cartão para a Paraíba, é universal. O mesmo procedimento que nós adotamos para qualquer estado vai servir também para o resto do país e já está disponibilizado. O que eu acho que nós devemos sempre aproveitar o espaço de mídia para divulgar é que é fundamental, é importante que os prefeitos compreendam que eles precisam se cadastrar, senão esse recurso não tem como chegar lá na ponta. E o cadastro é muito simples, ele tem que ter sua defesa civil estruturada, ele abre a conta corrente específica para a defesa civil e um CNPJ próprio também. Isso é coisa muito simples, nós praticamente abolimos 80% da burocracia que se tinha antes para fazer o recurso chegar às áreas mais necessitadas. Portanto, é um prazer muito grande estar conversando com você, Osso, em razão de que nós fizemos um bom trabalho aí na Paraíba e vamos continuar fazendo esse tipo de trabalho.